Regimento de Cavalaria Mecanizado, Regimento Piragibe. Sendo o Coronel Orlando Pacheco Reto, seu atual comandante. Criado em junho de 1971, como chefe do Regimento de Cavalaria Mecanizado, recebeu a atual denominação 6 meses depois de sua criação. Sediado no município de Bahia, é composto de 11 unidades operacionais, com esquadrão de comando e apoio e um núcleo de preparação de oficiais da reserva. Coordenado a 7ª Divisão de Exército em Recife, este regimento é uma organização militar operacional apta a cumprir missões de reconhecimento e segurança, além de operações de garantia da lei e da ordem. Encerrando o desfile das Forças Armadas, o destacamento do Estado, o décimo sexto regimento de cavalaria mecanizado, constituído por uma viatura carruada com um veículo pelo quatro viaturas marroadas, grupo de exploradores, que na vanguarda do pelotão reconhecem vias de acesso e posições inimigas. E duas viaturas blindadas de transporte pessoal, sobre rotas Guarani. Viaturas que servem para o transporte do grupo de combate do roteiro 81 milímetros, peça de apoio do pelotão de